Olá, então hoje vamos falar do Eurico, o presbítero do autor português Alexandre Herculano. Essa história vai falar justamente do Eurico, que será o principal aqui dessa trama. É um livro, na verdade, ele é tanto fictício, mas também é um livro de fatos. Né, que é justamente aqui vai se passar entre o final ali do século 7, começo do século 8, que é justamente ali na Idade Média, e que os árabes invadem a Península Ibérica. Então estamos falando da Idade Média. O que é que acontece? O Eurico, a história começa Eurico voltando de uma guerra contra os francos. E voltando com ele vai vir o Teodorico, que é o melhor amigo dele, junto com os outros guerreiros e com o imperador da Espanha, que se chama Vitívia. Não é? Então eles ganham essa guerra contra os francos, e é quando eles voltam para a terra natal, o Eurico se apaixona por uma mulher chamada Ermengarda. Então é o seguinte, ele vai ver assim, tipo, amor à primeira vista. Em nenhum momento você, na verdade, você não vai ver tanto ela nessa história, né? Você só vai lembrar dela através das memórias do principal. Mas ela mal fala, inclusive, ela só vai ter algumas falas assim no final do livro, muito pouco. É para vocês verem que o amor não é o principal aqui. E sim uma guerra que vai acontecer e não é fictícia, isso realmente foi fato, aconteceu. Os certos árabes realmente eles invadiram a Península Ibérica. E o que é que acontece? Ele fica apaixonadíssimo por essa mulher e aí ele vai pedir a mão dela em casamento. Para isso ele tem que falar com o Duque. E o Duque é o pai dela. O Duque se chama Favila. E o Favila tem dois filhos: a Ermengarda e o Pelágio. Então, o Duque, vendo as condições humildes de Eurico, ele vai dizer não. Então, tchau, Eurico. Vai procurar outra, porque essa não é para você. Nota-se que ela não vai falar nada, não disse ama ele. Ele é que tá apaixonadíssimo por ela, quer casar com ela, mas ela não vai se opor contra o pai em nenhum momento aqui da história. E aí ele se revolta com isso, então resolve ser padre, então vai para esse presbitério. Então é por isso que eu acho assim um tema muito sufocante. Porque, vejam bem, Eurico, o presbítero. Porque isso vai exprimir o ingresso do próprio Eurico entrando nesse presbitério por causa de uma desilusão de amor, né? Que é justamente por causa dessa Ermengarda, né? Maldito amor impossível. Então, assim, em nenhum momento você vai estar ouvindo falar. Não vai ver tanto ela ali presente, né? Como eu disse a vocês, a história ela vai ser contada a conta-gota, justamente porque vai ser contada através das memórias, das lembranças do próprio Eurico. E aí ele lá nesse presbitério, ele acaba vivendo uma vida assim de tristeza. E aí ele acaba se tornando poeta. Preste atenção, ele era somente o Eurico ali, o amante que se apaixonou, mas além de ser padre, lá no presbitério ele acaba. A sua vida fica resumida em ele criar poemas e hinos religiosos. Poemas excepcionais. Quando vocês lerem, vocês vão perceberem à primeira vista. E assim, ele é super revoltado, sabe? Tem hora aqui que você pensa que ele vai, tipo, se suicidar. Até os locais assim que ele precisa para se inspirar ali, para fazer bons, belos poemas, ele precisa ir para uns lugares assim que tipo suicida, sabe? Mas enfim, ele não vai se matar. Aí o que é que acontece? O Eurico, ele é super revoltado, sabe? Contra o mundo. Chega um momento ali que acha que não tem razão para viver, que a graça é morrer, a vida não tem sentido nenhum, sabe? Eu acredito também que é pela decepção que ele teve de amor, né? E vai ter momento até que ele vai desabafar, dizer que ela não teve voz, assim, ela não foi contra o pai para tentar ficar com o próprio Eurico. Mas é isso, pessoal. Nós estamos falando aqui num tempo em que a mulher era completamente submissa. E a Ermengarda, ela era submissa ao pai, ou seja, o pai é que ia decidir qual era o melhor partido para ela, né? Sabe como é a questão da classe social e tudo mais. Então, assim, apesar de Eurico ser tão revoltado contra o mundo. Ele não deixa de ser o Eurico pessimista, o Eurico melancólico, não é? E isso são várias características que você irá perceber, você leitor, até o final da trama.
Porque se vocês perceberem, isso também faz parte de uma característica do romantismo, né? Que é a frustração e a impossibilidade de um amor. E o que que acontece aqui, né? Você vai perceber que ele vai ter várias personalidades. Vai ter um momento ali que o Eurico vai se sentir um pouco dividido, sabe? Porque ele é padre, tem hora que ele é aquele o Eurico apaixonado, tem hora que ele é o Eurico revoltado. E aí o que é que vai acontecer? Ele vai ter outra personalidade aqui, que é a mais massa de todas, é o que vai dar mais um impacto aqui nessa trama, que é justamente que ele vai se transformar no Cavaleiro Negro. Ele vai se transformar nesse personagem para ir para ir à guerra contra os árabes. Ninguém sabe que é Eurico. Eu acredito só quem vai saber é o amigo dele, que recentemente ele se torna duque. O Eurico manda uma carta para esse amigo dele, que é duque, avisando que os árabes estão invadindo a Península Ibérica. Como é que o Eurico sabe disso? Primeiramente, tem uma parte aqui na história que ele tá sonhando lá, né, no lugar onde ele tá. E aí ele sonha e acredita que foi Deus que mandou essa mensagem para ele através desse sonho, dizendo que os árabes estão invadindo a Península Ibérica. Ele vai atrás de respostas concretas e realmente ele encontra lá na mata os árabes acampando. E dentro de 1 ou 2 semanas eles vão invadir. Então ele toma como responsabilidade avisar para esse amigo através de cartas sobre essa invasão. E aí acontece essa guerra e o Ourique participa, né? Através dessa armadura do Cavaleiro Negro. E aí é uma guerra sangrenta, é uma guerra entre vida ou morte, entendeu? Assim. E lembrando que o árabe tá em vantagem, os árabes estão em vantagens, justamente por causa do número de soldados que estão lutando com eles. E durante a guerra você vai ter grandes decepções, vai ter ali grandes surpresas que vão ser reveladas no momento. Pessoas que são godos ou visigodos. Pessoal, godos ou visigodos são os soldados da Península Ibérica. O povo lá era chamado naquela época assim. E o que é que acontece, né? Vai ter godos ali que vão virar-se contra a pátria. Eles vão estar a favor dos árabes. Então, assim, vai tem até um personagem lá, que eu não vou dizer quem é, que é religioso, né? Que é da Igreja Católica. Ele tem até um cargo bem importante lá. Ele vai se virar contra a sua pátria, contra o seu povo, vai se virar contra a sua religião, tipo, para ficar a favor dos árabes, ou seja, ele vai aceitar ali a religião árabe, né? Porque no fundo, os árabes querem entrar ali na Península Ibérica, tomar posse do território e também plantar a religião deles. Então imagine só ali como é que é. O que é que acontece? O irmão de Ermengarda se torna duque, né? Porque o pai deles morre e então acaba o irmão tomando o cargo do pai. Cabe aí como responsabilidade cuidar da irmã. E para ele, a melhor solução é levar a Ermengarda para um convento, que ele acredita que ali será o melhor refúgio para ela. Chega um momento ali que tá o Eurico lutando, ajudando os godos e tudo mais, e tem um grupo de árabe que vai invadir o convento com a intenção de violar essas freiras. Então imagina ali o sufoco que há ali dentro. Eles conseguem entrar. Eu não vou dizer o que é que vai acontecer. Vocês vão ter que ler para vocês tirarem suas próprias conclusões. O que é que vai acontecer? Tem um momento lá que as freiras fazem um ato heróico, lembrando que realmente esse fato aconteceu mesmo na vida real. O que é fictício aqui no livro é somente que o autor ele mudou o nome do local lá. Onde é o convento e o nome do convento. Mas elas vão fazer um ato heróico que realmente aconteceu, mas vocês terão que ler para saber. E eu sei que o chefão árabe lá, dos árabes, pega a donzela, a Ermengarda, claro, e rapta. Rapta ela. E o que é que acontece? Um homem que trabalha nesse convento tem um cargo lá, eu não lembro qual o cargo. Porque assim, pessoal, o livro é completamente detalhado. O Alexandre, ele vai aqui falar de roupas, de calçados, de cargos da igreja que eu nem sabia, assim. Então o livro é muito rico, né? Além de ser pequeno, mas ele não é resumido. Ele não é resumido, ele é pequeno, mas ele soube escrever super bem para falar tudo. E acontece o quê? O Eurico, o Cavaleiro Negro, na verdade, junto com o Pelágio, que é o irmão da Ermengarda, e junto com os guerreiros, vão tentar salvar a irmã.
Eles conseguem, chega um momento ali que eles conseguem, mas ela passa mal, desmaia. Imagina então, os homens ali tentando levá-la para um refúgio em que o Pelágio achou, e na verdade é o único refúgio deles ali que eles podem ficar seguros. Então eles vão ter que ir para lá e vão levar essa mulher desmaiada. Então imagina, olha, sem dizer, pessoal, o seguinte, vocês estão vendo como a mulher completamente fragilizada. Ela é uma mulher alva, branca, é vista como um anjo, não sabe? Tipo uma boneca de porcelana. Então é basicamente isso aqui, né? Então eles têm que levar ela ali, ela desmaiada. Tem um momento ali agoniante em que eles têm que passar um rio e têm que passar por um penhasco. E aí tem que passar de um por um, porque senão a ponta ali que tá muito velha vai cair, eles caem no rio. Então imagine os árabes atrás deles ali correndo para tentar matá-los. É uma cena assim que só você lendo, você nem respira. O que vai acontecer? Eles conseguem passar por esse sufoco e eles vão para esse refúgio que é na Cova Donga. Tem até o um nome aqui, com licença, gente, porque os nomes são bem estranhos. É nas Montanhas das Astúrias, né? É uma Cova Donga ali, numa gruta, e eles vão ficar ali. E naquela gruta é que vai ser revelado mesmo quem é o Cavaleiro Negro. Ermengarda vai perceber até uns momentos lá que ele vai escutar a voz dele falando com os demais. E aí ela acaba. Essa voz eu já ouvi em algum lugar. Mas resumindo, eles vão ali se revelar quem é quem. E aí o amor renasce novamente. Não renasce, na verdade ele sempre amou ela. Mas a chama tava apagada, assim. E aí o Eurico quer ficar com ela, ela quer ficar com ele. Ela acaba dizendo que ama ele. Agora ninguém vai impedir deles ficarem juntos, deles se casarem. Só que Eurico lembra que é padre. Infelizmente, agora outra coisa vai impedir deles ficarem juntos. E aí Eurico se revolta e aí ele vai para uma batalha suicida. Ou seja, ele vai ali lutar contra os árabes, lembrando que a guerra não acaba. Isso é também é uma crítica que o autor faz. O Alexandre Herculano, ele vai criticar justamente a Igreja Católica em relação aos padres, né? Pra, tipo, no caso deles não poderem casar. Né, o padre não poder casar com uma mulher ali, ter filho e tudo mais. Então, enfim, ele vai para essa batalha suicida, né? Porque ele já sabe. Infelizmente, eles não vão poder ficar juntos. Eu não vou dizer se o Eurico morre ou não. Vocês é que vão ter que ver isso, ler. Não é ver, ler. Vocês vão ter que ler. E vai também acontecer alguma coisa com a Ermengarda, né? Vai, isso tudo no final vai ser assim, de uma vez. E é o seguinte, como eu falei, aqui a mulher, como é considerada algo pura, ela é considerada pura, é um anjo e tudo mais, mas eu percebo que ela é o pivô da história. Porque a história, ela só começa a se tornar impactante a partir dessa guerra e a partir que o Eurico se transforma nesse Cavaleiro Negro. Mas imagine, por que que eu acho que ela é o pivô da história? Porque se não fosse a Ermengarda, o Eurico não seria nenhuma dessas, não teria nenhuma dessas personalidades. Não seria o Eurico amante, ele não seria nem o padre, nem o poeta e nem o Cavaleiro Negro. Então a história ela não seria impactante se não fosse esse grande pivô. Então assim, eu espero que vocês leiam esse livro, tenham gostado dessa resenha. Esse livro vale a pena ter em sua estante. É super fácil de encontrar, vocês encontram em qualquer site. Eu encontrei já ele velho ano passado. Comprei na estante virtual, se vocês verem, ó, é da série Bom Livro, da editora Ártica. Tá vendo? Ele tá bem velhinho mesmo, ó. Vou, com certeza, eu vou comprar outro livro dele. Eu acho que é muito importante mesmo eles atualizarem os livros, eu acho que isso é muito importante. E, independente ou não, vocês vão encontrar em qualquer lugar. Vale a pena ser lido, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E até a próxima. Beijo!